Então vambora, galera. Estamos começando aí o programa Garagem Rock and Roll São João. E hoje estamos aqui com a banda Rotor Sonoro aqui. 10 anos de carreira aqui, vão estar conversando conosco aqui, estamos a banda inteira aqui. E participação também, nosso amigo aqui, Orlando Fernandes, enciclopédia do rock aí, falando informações sobre o mundo do rock. Anotou hoje, Orlando? Ah, tem alguma coisinha aqui anotada, né? Hoje é um programa especial, né? Primeiro programa do ano, né? Então, muita expectativa aí, né? Estamos aqui com a banda, né, de 10 anos de história, que agora em março vai estar completando 11 anos, né? Temos a formação atual aqui da banda e inclusive temos um ex-membro também aqui presente, né? Ex-membro? Caião fez parte também da história da banda, né? Foi uns 2 anos ou mais, acho. Isso aí. A apresentação era um power trio, né? Primeira vez, é. Eu vi lá em Águas da Prata, no encontro de motociclistas, né? Isso. Aliás, a banda, eu posso te dizer para você que é a banda número 1 nos encontros de motociclista, né? O que essa banda tem de história em encontro é algo... Verdade, falou, né, tudo. É isso aí, né? É isso aí, galera. Ó, vamos falar um oi pra galera. Isso. Thiago Ansani, vocalista da banda Rotor Sonoro, tá, né? Dá um oi pra galera que tá nos ouvindo. Boa noite aí, galera. Um prazer estar aqui com o nosso amigo Caio, Orlandão, nosso amigo Zezão também. É isso aí, união sempre fazendo a força do rock. Estamos com o baterista Reginaldo Colombo, conhecido como Rex, o membro único, original da formação. Senta no colo do Orlando aí, Rex. Boa noite, galera, o web ouvinte da Cata Coió. Boa noite, galera do Rock and Roll. Quem mais? O Joe, guitarrista da banda. Grande Joe. E aí? É tudo que eu sei falar, e aí? Aê, tá valendo. Menino bom tá aí, viu? Podendo tocar guitarra, que porra, não precisa falar. Esse é o contrário de você, esse é um guitarrista, né? Não bebe, não chega atrasado, não... Maravilha. Pô, esse jeito você vai me difamar, assim. Não, não. Desculpa o João, o baixista da Rotor Sonoro. Cadê o João? Cadê o João? Cadê o João? Ele é baixista. Sacanagem. Só ouve o grave, dum, de fundo, não lembra, né? É um prazer estar aqui, vocês agradecer a oportunidade. Muito obrigado. Opa, isso aí. Isso aí. O coração da banda, né, meu amigo? Sem o baixão e a batera ali no... Boa. É isso aí. O cara. SOS baterista. Boa. É tum tum tum. Já vi que o clima de harmonia aqui do Caio e do Zezão também existe ali na banda, né? Isso é muito. Deixa eu fazer aqui o João Barraco, você vai ver. Maravilha. Ô Caio, mas então, rapidão aqui, eu só vou dar alguns aniversariantes, né? No dia 23, quem faria 85 anos, né, Caio? É o Cyril Davis, né? Um dos papas do blues britânico, né? Juntamente com John Mayall e Alexis Corner, né? É o cara ali que levou o blues para Inglaterra, um gaitista. No começo da carreira teve uma banda junto com o Alex Corner, né? Blues Incorporated. E, né, também foi o cara, bem dizer, ali no começo com os Stones, também iam assistir o show deles e aí resolveram ter banda, né? Estaria completando 85 anos, né? Amanhã, quem assopra as velhinhas, o baterista Nick Mason, do Pink Floyd, completa 73 anos, né? Isso aí. Maravilha. A velhinha aí anota aí as dicas do Orlando. É isso aí. E hoje, quem faz aniversário, essa o Caio, se não sabe, vai matar fácil, né? É um dos ETs da guitarra, né? Ele completa hoje 73 anos. Tal de Ed? Isso! Ed Van Halen? É o próprio, né, Caio? Dos guitarristas modernos aí, acho que é o cara que mais inovou, né? Em termos...
técnicos, de, né? É isso aí. E também, relembrando aqui que no último dia 24, um grande vocalista também completou 37 anos, né? De uma banda, de uma grande banda, também com 10 anos de história, o grande Thiago Anzani, que está aqui presente. Né? Eu ia falar isso aí. Estou fazendo a curva. Maravilha. Acho que nós demos um grito aí que eu tô até ouvindo agora. Tá matando. Maravilha aí, ó. Comemoração então aí, ó. Aniversário do Thiago Anzani, vocalista da Rotor Sonoro. Parabéns isso aí, é. Banda de 10 anos de carreira, e hoje eles vão estar falando também do lançamento, depois de 10 anos de carreira, uma música autoral. Verdade, Caio. Primeiríssima mão. A gente vai estar rolando aqui em primeira mão aqui pra galera. Primeira rádio que vai rolar vai ser nós. É isso aí. Vocês e a BBC. Você, opa! Ó, é isso aí, galera. Estamos voltando aqui com o programa Garage Rock and Roll São João. Vocês escutaram aí Gary Moore com Walk By Myself e de Purple com Perfect Strangers, isso. E agora vamos falar com a banda Rotor Sonoro aqui, que vai estar contando um pouco da história da banda, como surgiu a banda, né, Sr. Rex? É isso aí, deixa eu passar o fone. Rex vem de dinossauro Rex, né? Yeah! É o dinossauro, o único vivo aqui. Na verdade, o apelido Rex nasceu quando eu fazia uma rádio rock da lenda pré-histórica Estação Rock. Rádio Anúncio. Na rádio anunciou eu e o Ed. E o Ed começou com esse negócio de Rex aí e acabou ficando. Aí, que beleza. Isso em 2003, 2004. Achei que você ia falar 1800 alguma coisa. Não, em 1800 alguma coisa eu trabalhava na Rádio Piratininga. Ah, verdade. Fazia cobrança com uma barra forte. Então, ó, vamos falar do que interessa, que a banda Rotor Sonoro, essa banda maldita, está completando 11 anos. 11 anos? Olha aí. Então a gente... É só qualquer um dá 11 anos nativo, hein? Gente, o fundador foi eu e o Lex, né? Lex Nogueira, que hoje está com Charangas. Saiu? Saiu já. Saiu também? Saiu, meu senhor. A senhora é o Buda, é. Para quieto também, Buda. Então a gente começou com o Rotor em 2006. O primeiro show do Rotor foi em março de 2006, no aniversário do Mantra Motoclube. Olha que fera. Eu, se eu não me engano, dia 6 de março de 2006. E daí a gente vem até hoje tocando pau, só que trocando a formação, né? A galera vem altos e vai. E hã? Entre altos e baixos. Entre altos e baixos. Às vezes mais baixo do que alto, mais alto que baixo. Mas tá aí, não para. É, não, parar nunca, né? Parar nunca. Aí que tá o segredo do negócio. E aí agora, depois de todo esse tempo, estamos com músicas autorais, né? Aí é bonito. Na verdade, a gente já tinha música própria. Só que a gente nunca deu a menor importância, a gente tava sempre bêbado. É. Não gravava, não registrava, não anotava. Não anotava, fazia show e não gravava, pedia pra ninguém gravar, e acabamos perdendo esses registros. Verdade. E é autor também, principalmente no início, né? Tinha grande fama, como ele falou, sempre bêbado e... Na base da cerveja, né? Mas essa fama acho que perdura até hoje. Pendura, mas tinha o lance. O baterista não deixa ela arrumou uma caixa. Arrumou uma caixa de cerveja, era, né? Naquela época era assim. Começou assim. É, nossa, é. Vai ver cerveja, vai. Que hora tem que estar lá? O cachê era calculado em quantas garrafas eles iam pagar. Até tinha um bar lá da Prata que a gente tocava muito lá, que se a gente atingisse um número X de público, dobrava a caixa. Nossa. Então o cara vinha com dois pacotes de ficha, quase morria lá de tanto bebê. Aí, pessoal, isso é rock and roll, isso é histórias de uma banda de rock and roll. Aí, ó, falou. Agora a idade vai chegando, já não tá tanto assim, né? Tá mais de leve. Fecha. Tá, mas vem, mas também continua do mesmo jeito. É uma briga constante. Ah, mas tá bom. O importante é que a banda não parou e não vai parar. Não para. Não para, né? Corta a rádio. Se a gente sair, alguém vai ficar no lugar. Ah, é? Corta aí, vamos ver se para. É isso aí. Então, galera, e como é que a banda começou? Você falou em que ano começou mesmo? 2006. 2006, você e o Lex. De lá pra cá. É, a primeira formação é eu, o Lex, o Choca, que hoje é do Pé na Estrada, e o Ratinho, que eu não sei se ele tá tocando, mas é o Ratinho do Poupa Tempo. Não
não sei se você está tocando com alguém hoje, grande baixista, é, foi a primeira formação. Daí veio, aí veio o Tica, veio o Ricardo, veio o Thiaguinho Gordo, veio Motoca no até teclado. Até o Crazy Joe também se tocou, não tocou? Uma arte que eu disse que eu já tive prazer de tocar. O Crazy Joe tocou, veio Natan, veio o Carla Cosme, uma formação com o Felipe também. De um show, não foi? Quem? Foi de um show essa formação. É, essa foi a formação mais. O Natan chegou pra tocar com o Rotur no bar do clube, de unha pintada de preto. E bandaninha na cabeça, aí foi demitido, toca. É, por justa causa. Foi demitido por justa causa. Eita. Aí o Caio Cabeção. Quem teve, é esse louco? Uma das formações mais retardadas. Eu, Caio e o Ricardo. Nossa. Essa é a formação, foi a formação oposta. A formação mais lesada que isso. Teve. Aí o grau etílico, né, foi ao limite, né? Aquele vinho do Ricardo andava sozinho. Verdade. Eu acho que o Ivan também participou de alguns ensaios. O Ivan, ele chegou a ensaiar, mas não chegou a tocar. Aí ele nunca comparecia. O dia que ele resolveu comparecer, o motor tá no lugar dele. Tocando com o equipamento dele. Boa! Até que até hoje ele me vê e fala, traíra! Falando em ex-integrantes aqui, ó, o tal de Tica, o gato seco, aqui tá mandando um beijo na bunda desses gordos tudo aí. Samuel tá um gato seco assim, né? Já nós vamos contar deu uma engordada. É, muitas histórias. Ele tá ouvindo, ó, valeu aí, Tica, por estar tá ouvindo nós aí a rádio. Vamos contar a história do Tica lá, e... Alterosa. É isso aí. Alterosa. Aí, Tica, foi da ideia, agora você se prepara aí. A história, as pessoas acham que assim, a estrada de uma banda de rock é só glamour, né? É tiete, tal. Quem dera. Passamos a tocar em Alterosa, longe pra Chapéu. Ficamos hospedados num hotelzinho que era no posto de gasolina. Do lado do estacionamento de caminhão. 5 horas da manhã os motoristas saindo, aquele pipi infernal. Manobrando caminhão. Mas nós chegamos de tarde, ficou dividido os quartos, o Tica e o Reginaldo. O Reginaldo foi tomar um banho e o Tica se apossou da cama de casal. Oh! O Reginaldo sai do banho e tá o Tica esticado na cama, com aquele corpo que parecia duas varetas espetadas. Aquela cueca azul de porta-cheque. Porta-cheque, deitado, perninha cruzada, braço atrás. Achando tudo normal, ainda fala pro Reginaldo, deita aqui. Histórias aí que é melhor deixar em obras. Esse lance de dividir quarto também lá em Guaxupé, lá com o Ricardo, pelo amor de Deus, não sei como é que a minha dele dorme com ele. Aí, não, na verdade, ele mesmo confirmou que às vezes ela manda ele dormir na sala, então que honra. Bom, o Reginaldo tem um quarto só pra ele, velho? Nossa! Chegou lá em Guaxupé, o Caio, como sempre, dá trabalho, chegou na recepção do hotel puto, hotel louco, vem cá, você não fala nada, você só respira. Chegou na recepção, a mulher falou, são 2 quartos, a gente tava em 3, eu sou o mais velho da banda, fico no quarto, fica a suíte presidencial, né? E ele, não, vamos fazer sorteio, então vamos tirar 2 ou 1, ele mostrou 3, você perdeu. É ele mesmo. Você foi eliminar. A história é verídica, com certeza. Por falar em patrocínio, Caio, quem tiver ouvindo aí, que tiver alguma loja de conveniência, quiser mandar cerveja aqui, a gente também faz a propaganda. Na hora, chegou, fala. Chegou, já fala na hora. Isso é essencial. Isso dali. Com direito a imagens, que daqui a pouco vai estar no canal do YouTube do Botor. A Manu tá ali. Ô Manu, filma a Manu. Ó, loja que vai estar tá filmando. Manu Mesquita. Manu. Daqui a pouco vai estar no canal. Não, esqueceu de falar. Manu Mesquita, fotógrafo oficial da banda. Aê, é o Guia Divinissima que me aguenta. É o quinto elemento. Eu acho que é o trabalho mais árduo dela é me aguentar. Com certeza. Estou à sombra de dúvida. Galera, vamos conversar aí como é que foi o processo de composição dessa música, de gravação. Thiago, Rex. Essa música, a ideia original dela foi do boss, né, do nosso patrão. Aí a gente acabou trabalhando um pouquinho melhor as ideias dele, que talvez não coubesse então na música, apesar dela já ser uma... Mas na verdade é uma crítica, né?
Essa, então, essa música é uma crítica. É, digamos assim, rock and roll tem que ter pelo menos uma crítica, uma mensagem. Cara, né? Isso falta muito em todas as bandas hoje. Verdade. Sei lá, parece que tá todo mundo com medo, tá todo mundo melando a cueca. Cara, na verdade, nós estamos vivendo uma geração... Bunda mole. Pau no cu do cacete, cara. Meu, é muito mimimi, cara. Não dá. E a gente resolveu levantar essa bandeira, vamos causar discórdia aí. É, e a gente trata de vários assuntos nessa música aí, que são a realidade hoje, né? O... É.